Operação João de Barro busca combater condutas de pessoas que vendem terrenos e imóveis de forma irregular. Stephanie Romero tem os detalhes, vamos ver. Em uma fiscalização integrada entre a Delegacia do Consumidor, o PROCON e o Cresce, foi realizada uma busca, uma diligência a uma corretora de imóveis aqui na capital, no bairro Parque das Nações. A acusação é que os vendedores do local estavam atuando, vendendo imóveis sem ter o registro do Cresce. Eu falo agora com o Cleberson Santos, ele que é inspetor de fiscalização do Cresce. Me explica o porquê que atuar sem ter o registro junto à entidade é crime. Sim, hoje a pessoa para ter ser corretor de imóveis, ela tem que passar por um curso, profissionalizante. Após esse curso, pega o seu diploma e dá entrada no conselho para fazer o seu registro e ter a sua carteirinha profissional. Fomos atender essa denúncia, que o Cresce tem a denúncia anônima e a denúncia online, e mais o nosso trabalho investigativo, que essa imobiliária está fazendo, as pessoas que trabalham por essa imobiliária, está fazendo venda de imóveis sem devida, seu devido credenciamento no conselho. E foi, a fiscalização foi até o local e constatou, sim, aí 3 a 4 pessoas fazendo a venda de imóveis sem a devida regulamentação no Cresce. Cleberson, como o senhor mesmo disse, a pessoa para tirar esse registro, ela tem que passar por um curso onde ela aprende tudo sobre a área, né? Sobre como vender os imóveis, sobre a questão do prédio patrimonial. É por isso que é importante ela ter esse conhecimento, caso contrário, pode até lesar o consumidor. Isso. Passa por esse curso, tem seu aperfeiçoamento, a pessoa estuda aí para tirar a sua carteira profissional, até mesmo para saber o que está fazendo, o que está vendendo aí para a sociedade. Porque a pessoa que tem um sonho de adquirir uma casa própria, ela não vai querer fazer a sua compra do seu imóvel com uma pessoa devidamente credenciada e não vai tomar isso prejuízo financeiro na compra do seu imóvel. Essas fiscalizações, elas acontecem somente quando tem alguma denúncia ou elas são pontuais? Elas são pontuais e são pontuais no estado inteiro. A nossa fiscalização, ela é feita no estado de Mato Grosso inteiro e contudo é fiscalizado aí as imobiliárias devidamente escritas também, os corretores devidamente escritos e as pessoas que trabalham de forma ilegal. Essas pessoas que foram conduzidas para a delegacia na data de hoje, que já era um trabalho aí já sendo investigado aí pelo Cresce, em conjunto com os policiais civis e mais o PROCON, eles estão sendo todos eles ouvidos neste momento. Há um delito, uma infração penal que deve ser investigado pela Polícia Civil, que trata-se prevista aí na Lei das Contravenções Penais, no seu artigo 47 da Lei das Contravenções, com pena aí de 15 dias a 3 meses, e eles serão ouvidos, serão devidamente notificados para, em razão do crime ter uma pena inferior a 2 anos, então eles já sairão daqui notificados para uma audiência no Juizado Especial Criminal para responder pelos seus atos. Todos esses conduzidos, será analisada a questão do proprietário com mais cautela depois, em razão dele ter o Cresce, ele é possuidor, porém a gente vai fazer uma avaliação da questão de ele concorrer com essas outras pessoas que não estão habilitados para o exercício desta profissão. Inclusive, ele é o proprietário da empresa e ele estava aí abrigando outras pessoas sem o registro. Ele também pode acabar perdendo o registro dele? Então, essa questão é uma questão que é uma questão de infração, vamos dizer, administrativa, que compreende um trabalho relacionado ao próprio Cresce, que abre o seu procedimento administrativo para levantar essa possível infração administrativa e a possibilidade da cassação ou não. Então, essa questão fica a critério do Cresce para analisar isso. A nossa questão é mais a questão no âmbito da infração criminal, né? Em razão de que
é a possibilidade de que essas pessoas que não são habilitadas possam estar vendendo imóveis que, em tese, esses imóveis podem não ser imóveis devidamente legalizados para venda. Se você também tiver alguma denúncia contra alguma corretora de imóveis que esteja atuando de forma irregular, se você vai conversar com alguém que não tem o registro junto à entidade, pode saber que você está correndo um risco de ser lesado. E para fazer denúncias, você pode ligar para o telefone 65-3313-4800, 3313-4800. Com apoio técnico de Alessandro, imagens de Newton, Stephanie Romero para o Cadeia Neles.